pessoas e cidades até este lugar. Mainframe. Meu formato, guardião, para reparar e proteger. Para defender os meus novos amigos, suas esperanças e sonhos. Para defendê-los de seus inimigos. Dizem que o usuário vive fora da net e que ele programa jogos por prazer. Ninguém sabe com certeza, mas eu pretendo descobrir. Reboot! Jogo duplo. Versão brasileira VTI Rio. Sigam, vamos chegar mais perto. Fiquem abaixados. Tá legal. Vai ser quando eu contar. Um, dois, três. Parece que esse aqui vai ser dureza. É pra cá! Não, é desse lado! É pra cá! Eu levo o lado, me escuta! É desse lado! Eu me escuta, que é desse. Lata de sardinha! Deck, Slash, quero o relatório. Sim, meu rei! Patrão, Cabo! As suas ordens! Cabo está... No lugar! No lugar! Isso! Então, prossigam com a drenagem de energia imediatamente. Sim, senhor! Sim, senhor! Como é que a gente vira esse negócio? Por que você está perguntando pra mim? Porque você sabe! Eu sabia! Tem que apertar, mas gente! Esqueci, tem que apertar, sabe? Esse botão aí! É, esqueci! Aperta esse não, botão! Não, você aí. Aperta! Aperta esse botão! Não, você aperta! Eu não vou apertar! É sempre botão um aperto! Nenhum. Acontece alguma aperta. Coisa ruim! Não, tá, você tá aperta! Bom, me convenceu. Olha só pra isso. O que que tá vendo? Glitch, situação. O que foi, Bob? Alguma coisa está retardando o jogo. Que barato! Olhem isso! Enzo, saia já daí! Vamos lá, usuário. Vamos ver o que pode fazer. Manda a brasa. Vou chamar o Fong. Escritório principal. Fong, é a Dot. Registrou alguma coisa estranha no último nanosegundo?
Para dizer a verdade, eu detectei uma drenagem de energia pouco antes de o jogo terminar. Valeu, Fong. Tenho outra chamada chegando. Madame, estamos com problema nos arquivos. Melhor dar uma olhada. Eu já vou para aí. Você não tem a impressão de que tudo isso está interligado? Vamos lá descobrir. Ei, espera aí! Ei, Bob, como são os jogos lá no supercomputador? Ah, são mais rápidos e mais difíceis. Alguns deles pertencem a uma rede também. Tem mais de uma mainframe? É isso mesmo, Enzo. Tem mais sistemas lá fora do que você pode imaginar. Aqui ficam os arquivos de mainframe, o local de armazenagem de todas as informações. Essa coisinha pequenininha aí? Essa coisinha pequenina de que você está falando é um banco de memórias com parâmetros transinfinitos. Você vai ver. E como a gente entra? Enter. Diga seu nome. Dot Matriz. Dot Matriz. Análise vocal confirmada. Segurança da pesada. Enzo, vai dar uma olhada. Puxa. Madame? Senhor? O que aconteceu? Parece que tomaram um baita choque. Não sabemos. Tudo aconteceu durante o jogo. Nós quase perdemos o campo de segurança. O quê? A força do nosso campo de segurança só perde para a do núcleo de mainframe. Ele tem razão, Dot. O campo de segurança sofreu um baque tanto. As taxas de compressão registram 0.8. Isso é impossível. Nada em mainframe pode gerar mais força do que um núcleo. Alguma coisa gerou. A gente tem que descobrir o quê. E o mais importante, por... Reboot! A gente quase conseguiu, chefe. Se a gente tivesse tido um pouquinho mais de força, a gente teria entrado. Excelente. Verei o que posso fazer por vocês. Hack, slash. Pois não, patrão. Sim, senhor. Já tá na área. Pode mandar. Estão prontos para o próximo jogo? Eu sou louco por um jogo. Sem a menor pode apostar. No papo. Sem problemas. Isso. Ótimo. Agora ouçam com atenção. No instante em que o próximo cubo de jogo chegar, quero que vocês ajustem o cabo de drenagem ao máximo. Não me importo se tiverem que extrair toda a energia de mainframe. Eu quero penetrar naqueles arquivos. Dot. Eu acho que vou dar uma olhadinha no nosso velho amigo Megabyte. Está certo, tenha cuidado. Vou ficar aqui e ajudar a realinhar os arquivos. Bob, espera aí! Posso ir com você? Você é muito mais valioso aqui, Enzo. Fique e patrulhe o perímetro. Se você notar alguma coisa estranha, não deixe de informar a sua irmã, tá bom? Sim, senhor! Frisquete! Frisquete! Oi, garoto! Vem cá! Vamos olhar por aí. Depressa! Eu quero tudo pronto assim que nós penetrarmos. Thank you.
maneiro, cara! Ah, tá legal, Megabyte. Vamos ver o que você tá aprontando. Aviso, jogo entrando. Aviso, jogo entrando. Ótimo. Era só o que faltava. Ah, combate básico. Reboot! Eu ouvi o patrão! Agora mesmo! Ali, pô. O quê? De novo não! Nossa, olha só a hora! Opa! É isso aí, vamos embora! Aviso. Fogg, o que está havendo? O jogo está ficando sem energia. Ah, não. Não pode ser. Ele vai desabar. Vou redirecionar alguma energia para o jogo. Desabamento do jogo confirmado. Religamento manual em andamento. Oh, não. Aviso. Isso é jogo terrível. Entrando. O usuário aviso. Inseriu mais um jogo? Jogo entrando. Aviso. Jogo entrando. Aviso. Jogo entrando. O quê? Outro cubo de jogo? Os jogos, eles... se mesclaram? Nós entramos. Vamos lá, vamos lá. Andem logo. Aqueles cretinos idiotas sugaram energia demais. Eu devia saber que você tinha alguma coisa a ver com isso. Eu não gosto disso mais do que você, guardião. Então fique fora do meu caminho enquanto eu... Salve-se quem puder! Eu não acredito! O Megabyte está tentando roubar algumas coisas sobre os arquivos. Demais! Essa não. Ali, a árvore. Anda, vamos derrubá-la. Saia da minha frente. Opa! Sem ressentimentos. Bora, bolas, Guardião Bob! O que está fazendo aqui?
Eu só tô de passagem. Reboot! Parece que o Megabyte está encrencado. Vamos dar uma olhada. Dar uma olhada? Isso é loucura, senhor! Loucura total! Não pode realmente querer salvar um vírus? Eu receio que sim. Eu acho que não posso ir contra o meu programa. Maldita criatura do passado. Guardião! Preciso de sua ajuda. Não acredito que esteja fazendo isso. Vamos chegar mais perto. Saque. Vamos lá, Fisquete! Temos que avisar a Dot! Os arquivos estão em perigo! Tarde demais para isso, meu filho. Fisquete! Ponha ele na parte de trás. Mantenha ele firme. Eu vou descer. Glitch, corta! Fim do jogo. Bob, você está bem? É, eu tô legal. Eu tenho más notícias. Megabyte roubou um velho comando de passagem. Ele usou a energia do jogo para penetrar no perímetro de segurança dos arquivos. É claro. A energia do jogo é a única que... Bob, Enzo e Frisquete sumiram. Eu vou para a torre. Eu te encontro lá. O comando de passagem é raro e extremamente frágil. Uma passagem aberta para o supercomputador. Liberdade sem limites e poder sem limites. Acionar. Senhor, o portal parece ser altamente instável. É mesmo uma infelicidade. Ora, meu rapaz, está na hora de você testar o meu portal para mim. Se funcionar, você será transportado para o supercomputador. Se não, será deletado. Você não vai se dar bem nessa. Espera só, eu tenho que informar minha irmã. Sim, sim, eu sei. O que está havendo lá embaixo? Glitch, viroscópio. Lá está ele.
rocha. É o Enzo! Peguem eles, seus tontos. Glitch, pulso de energia. Está funcionando. Ele está entrando. Não! Hack, Slash, segure o Bob. Você ouviu, patrão? E você também passa ouviu? Alguma coisa. Passa alguma coisa, você! Pegue o portal! Eu vou pegar. Não, por aqui! É por aqui! O que vocês estão fazendo? Vamos dar fora daqui! Daqui. Meu portal. E aí, Enzo? Você está bem? Bob, você sabe que eu vi o supercomputador? Gente. Você está me devendo um megabyte. Deixe-os ir. Mas, senhor... Eu disse para deixá-los ir. Agora estamos quites, guardião. Estamos quites. A revista Manchete mudou até no preço, agora R$ 3,80. A seguir, Churato.